Já? Eu não pedi ainda, mãe. Tá. Oi, galera, mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, Não, mãe, não tô ali gravando. Aqui, ó. Hoje, galera... tudo que a minha mãe pediu, eu vou fazer no Minecraft. Então, eu já vou começar aqui. Tá. A minha primeira tarefa é um shopping, né? Poxa, mãe. Pra ver se fica um pouco caladinho. Mãe, por que a senhora nunca quer ser streamer? Streamer? Hã? Eu não gosto. Mas a senhora tem cara. O que é stream? Não sei. Não, na verdade eu sei, mas eu tô preguiça de explicar. Credo. Vai, enquanto isso... sei lá... Ó, mãe. Não, deixa eu falar aqui rapidinho. Tá bom, vou fazer um shopping. Com qual bloco? Com qual bloco? Um bosque, pode ser um bosque. Quê? Um bosque? Ah, isso aí é muito fácil. Consigo fazer em 10 minutos isso, eu acho. Aqui, ó. Sai fazendo isso aqui que eu tô fazendo? Vixe, isso aqui vai demorar um dia. Quer dizer, mais ou menos. Daqui a pouco o bosque vai estar pronto. E mãe, o Anthony. Mas ele tá lá. Ah, tá. Aí, tô terminando. Bosque. Bosque. Eu prendi a vaquinha, coitado. Tá, tô terminando o bosque. Tem um monte aqui, ó. Por que eu não boto? Ô, Antônio, é verdade, o Antônio. Aí você está lá. Eu tenho que fazer alguma coisa. Pronto, acabei o bosque. Não, acabei não. Tá muito ruim. Árvore. Pronto, acabei o bosque. Ah, não, ainda não. Desculpa aí. Tô enrolando. Eu tenho que botar isso um monte de árvore nesse bosque. Lobosque. Tem que ter mais árvores nesse bosque. Acabei o bosque. Agora é definitivo. Tá aqui, mãe. Vê se ficou legal. Poucas plantas, não tem nenhuma área pra gente sentar. Oxi, mas como assim? Não, de bosque, imagina uma floresta. Sim, mas aí a gente anda no bosque. Encontrar mula sem cabeça, não sei se você falava. Eu não falava isso, não. Tá bom, então vou fazer um laguinho. Vou fazer um laguinho e uma casa. Poxa. Não é uma mansão de 850 reais. Não, sabe o que é? Se a mamãe quer que esse bosque tenha vida, eu preciso de... Olha, brutinha. Nossa senhora. Eu preciso que tenha mais plantas e mais árvores. Então é por isso que eu preciso aqui, ó. Eu vou plantar aqui pra dar vida pra esse bosque. Aqui, ó.
harmonização facial, mas tá aqui virado pra cima. Fazer uma harmonização facial, mas aqui como se fosse virado pra cima, como se fosse melhor, uma harmonização facial muito legal. Ai, eu tô terminando. Acabei o boss. Tá, vou fazer mais. É o meu irmão. Tá, acabei o boss aqui. Agora eu vou dar um toquezinho nele. Vou só dar um toquezinho nele. Eu já vou. Epa! Não pode. Deixa eu ver mais alguma coisa aqui que eu possa botar. Vou entrar em offline aqui pra eu fazer. Bom, eu acho que eu acabei. Aqui. Cara, eu me esforcei demais. Acho que realmente foi legal. Deixa eu te dar uma passeada aqui. Assim, ó. Primeiro começa por aqui, ó. Aí eu tô entrando. Tá começando a ficar. Bora ver se eu acho. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, falou!